Desta comunidade, quando é isso.
sei que faço parte de alguma coisa que tem uma herança cultural muito rica, quer as pessoas que concordem, quer não. No terreno. É um grupo alegre e encantador que preparou esta noite flamenca para todos vós. Uma noite diferente num local diferente. Um local aprazível, um local no qual realmente podemos ter aqui os nossos tabuados cheios de gente e esta praça cheia de gente. Dizer que realmente esta organização depende muito delas. Nós, no princípio do mês, tivemos a noite flamenca das mais pequeninas, das sapatitas de tacón. O mês decorreu com o Agosto com Vida, promovido pela Câmara, mas esta noite quer o grupo de baile Alma Rayana demonstrar, não só elas, mas todas aquelas que dançam flamenco na nossa terra, tudo aquilo que aprendem, tudo aquilo que desenvolvem ao longo dos anos e que realmente neste palco têm a oportunidade de apresentar para todos. Caminando, camina, camina, me encontré contigo, para que veas un poco mi con el lucha de ser que te tiro. Mi amor, se muere papi, hasta de que tengo acostado pasos que me llevan a su cabello. Os dois grupos de Mourão aqui, elas fizeram a sua representação. A verdade é que esta arte, que é muito espanhola, está-se a alastrar, não só em nós que temos esta mistura e esta proximidade com Espanha, mas também Mourão, Moura e tantas outras localidades de Portugal. Sabomita, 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 sabomita.
uma grande herança cultural de identidade e de, daquilo que são as tradições de Barrancos. E é na Feira de Barrancos que existe o... que na minha opinião, se dá o, é o ponto mais alto de todas estas tradições, é onde todas estas vivências se revelam, onde todas as, outras, onde todas as pessoas querem fazer parte e estar estes quatro dias.